Olá, você está no canal Falando com Orixás e o vídeo de hoje você pediu e eu trouxe. Amarração amorosa deu errado, não funcionou. Quer saber por quê? Então vamos pro vídeo, vamos lá. Então, você foi ali, procurou uma pessoa e fez um trabalho de amarração amorosa, o dito trabalho de amarração amorosa, e não teve resultado nenhum. Deu tudo errado. A pessoa que você ama está com outra pessoa, está feliz, está vivendo, e você sentado aí esperando o resultado da amarração amorosa. Já se passaram um mês, dois, três, quatro, cinco, seis, um ano, e até agora você não viu nada. Nenhum resultado. Ou você foi lá, fez um trabalho de amarração amorosa, depois você fez outro, e nada. Vou te dizer por que que deu errado. Porque primeiro esses trabalhos não foram realizados, você caiu no estelionato da fé, no verdadeiro e famoso golpe da amarração. Você procurou uma pessoa pela internet, ligou para essa pessoa e perguntou quanto custa para fazer um trabalho de amarração amorosa. Essa pessoa deu um valor qualquer para você. Você achou que o valor estava barato, estava justo, estava dentro do que você achava que valia. E foi lá e pagou. Depois disso, você não teve mais notícia dessa pessoa, essa pessoa não falou mais com você, te bloqueou, qualquer coisa dessa parecida. Aí você foi lá e procurou outra. Fez o trabalho também, a pessoa te disse a mesma coisa, um valor a mais, um valor a menos, dentro do que você achava que valia. Fez um trabalho, diz que fez o trabalho, mandou uma fotografia para você de um trabalho, com ali sua foto, com seu nome, qualquer coisa dessa parecida, e nada. Você caiu no golpe da amarração amorosa. Mas como isso, Lu? Como é que eu faço para não cair no golpe da amarração amorosa? Eu vou falar pela milésima vez. Você deve procurar uma pessoa séria, experimentada e profissional. Um babalaô, um oluô, um magista, um babalorixá, um sacerdote que conheça do que está fazendo. Para que ele faça para você, boy ferão, a magia africana de atração amorosa. Que pode ser chamada de amarração amorosa também, porque amarração é um apelido que se dá a uma centena de trabalhos que existem que podem trazer para junto de você a pessoa que você ama, definitivamente. E qual é o processo? O processo é você ligar para esse sacerdote, para esse profissional, e agendar uma consulta espiritual no valor que ele te cobrar, porque ele é um profissional. Para que ele abra um oráculo, jogo de búzios, opelê, quim, um oráculo que ele é profissional nele, né? Que ele usa, para ver como anda a sua vida espiritual. Para ver qual foi o problema de cunho espiritual que atrapalhou que essas duas almas, você e a pessoa que você ama, estivesse junto de você. É, o porquê que aconteceu na visão da espiritualidade. Por quê? Porque é a espiritualidade que vai resolver o seu problema. E a espiritualidade, então, vai dizer se tem caminho para essa pessoa estar com você, se há algum trabalho que foi feito para atrapalhar você e a pessoa que você ama. Presta atenção, pensa junto comigo. Às vezes você estava lá, estava tudo bem. E de uma hora para outra, ó, a cabeça da pessoa virou. E quando você menos espera, ela já está com outra pessoa feliz. Essa pessoa pode ter feito um trabalho para tirar essa pessoa de junto de você. Esse trabalho tem que ser desmanchado. Pode ser que essa pessoa tenha simplesmente se cansado de você e acabou realmente. E não tem trabalho nenhum para trazer essa pessoa de volta. E você vai saber disso através do oráculo. Vai ver, foi feito um trabalho para que vocês dois se separassem. E essa pessoa que está com quem você ama hoje, na verdade, ela não tem nada a ver com isso. Né? Ela ficou com uma pessoa solteira. Mas outra pessoa fez um trabalho para separar vocês. Há uma série de hipóteses. E pode ser simplesmente que acabou. Né? E você tem que renovar isso aí, você precisa de uma outra oportunidade. Então a espiritualidade, ela vai receitar o tipo de trabalho que cabe na sua situação, que é um indivíduo diferente do outro.
Então, quando você procura, eu quero um trabalho de amarração amorosa, não existe um trabalho de amarração amorosa. Né? Não existe uma tabela de valores, cada situação é uma situação. Então, se você quer trazer definitivamente a pessoa que você ama e que perdeu de volta para você, é assim que você tem que proceder. E olha, sem muita conversa, tá aqui o número do telefone. Liga, agenda a sua consulta e vamos trazer a pessoa que você ama para perto de você. Se você está disposto a sacrificar para ter a pessoa de volta, você pode ter certeza que ela vai voltar. Gostou do vídeo? Deixa o joinha. Tchau, tchau.